sob a proteção de Deus. Muito boa tarde a todos. Declaro aberta a terceira audiência pública para discussão do projeto do plano plurianual do município de Taubaté para os exercícios de 2018 a 2021. A mesa dos trabalhos está assim composta. Pela Secretaria de Finanças, a senhora Maria Odila Sanches. Pela Secretaria de Saúde Municipal, doutor João Hebran Neto, seu secretário. Pela Secretaria do Desenvolvimento e Inovação, o engenheiro Armando Antunes Neto, gerente do Grupo Executivo. Pela Secretaria de Planejamento, a senhora Débora Andrade Pereira, diretora de Planejamento. Registramos aqui a presença do senhor vereador Fião e da senhora vereadora também, Lorene. Gostaria de destacar também aqui a presença do doutor Marcelo Gomes, assessor do vereador Noilton Ramos, e o senhor Itamar de Jesus, assessor do vereador Guará Filho. Esta audiência pública conta com a participação dos vereadores desta casa, dos representantes das secretarias da Prefeitura Municipal de Taubaté e dos munícipes que se inscreverem. Os servidores da Câmara, Tiago e Larissa, postados aqui à minha esquerda, realizarão a inscrição dos senhores munícipes que desejarem se manifestar na tribuna sobre o projeto do plano plurianual. Todos terão 3 minutos para suas considerações. Serão reservados 10 minutos para os representantes de cada secretaria apresentarem seus esclarecimentos, se assim os desejarem. Para que essa audiência transcorra dentro da ordem e da forma organizada, não serão permitidos a partes e os tempos reservados para os oradores fazerem uso da tribuna serão controlados por esta presidência, que se encarregará de dirimir dúvidas e decidir questões de ordem que eventualmente venham a surgir durante a realização desta audiência. Dando início aos debates, convidamos o representante da Secretaria de Saúde, doutor João Hebran, para fazer a sua explanação. Doutor João Hebran, por favor, fique à vontade. Boa tarde a todos os presentes. Boa tarde, presidente, vereador, presidente dessa sessão, demais colegas secretários. Eu peço a gentileza para com que a gerente Clara possa fazer a exposição do nosso PPA referente à Secretaria de Saúde. Boa tarde a todos. Boa tarde. A programação, o plano plurianual da Secretaria de Saúde, ela é dividida em 5 blocos e cada bloco tem a identificação por programa. Se vocês olharem o programa 1006, refere à assistência farmacêutica e tem o objetivo de garantir acesso aos usuários do SUS a medicamentos mediante prescrição médica, conforme padrão RENAME e o REMUME. É previsto na ação 2307, funcionamento do programa, 8.536.000 em 2018,
8.688.000 em 2019, 8.852.000 em 2020, 10.128.000 em 2021. Abaixo vem, abaixo da, ainda dentro do quadro Ação 2307, a meta física do programa é feita com base no número de receitas aviadas pelas unidades, as despensas das receitas aviadas. E a partir do número de 2016, fizemos uma projeção e ela vem, a projeção de 2018 até 2021, variando de 25 a 48, a 0,48. Então, dá, de 464 mil de 2016 para 469.341 mil receitas aviadas, iniciando em 2018 e depois a projeção de 1.000 e pouco ao ano. A ação 2357, adiantamento de despesa, não tem a meta física que se aplique, aquela necessidade, R$ 1.000. O programa 1009, gestão do sistema, tem o objetivo de prover a secretaria e o conselho de recursos necessários para executar seu expediente. Tem a ação 2039, manutenção dos serviços administrativos, previsto R$ 6.214.000, e fazendo uma projeção, um aumento ao ano até 2021, chegando a R$ 7.084.000. A meta física é a unidade de saúde mantida, ela começa de 2017, prevendo o 2018 a implantação de novos serviços, e chega a 2021 com 117 unidades de saúde a serem mantidas. A ação 2040, ela é do funcionamento do Conselho. Ela tem uma previsão de despesas correntes para o Conselho de R$ 25.000 ao ano, de 2018 a 2021. E a meta física é o Conselho mantido. A ação 014 refere-se às sentenças judiciais, que ela vem já prevista, ela não tem uma meta física aplicável, é apenas o recurso previsto de 17 mil em 2018 e 20 mil em 2019 e 2020. O adiantamento, uma previsão de pequena monta, ele é de despesa, que é a ação 2357, previsto 35 mil de 2018 a 2021. O bloco identificado pelo programa 1010 é a atenção básica. Tem o objetivo de garantir o acesso à população a serviços desse nível de atenção, que é a atenção primária. A ação 2001 é o atendimento em clínicas básicas, que são os postos de saúde, os PAMOS e os Estratégia de Saúde da Família, né? Ela está no programa todo, mas a Estratégia de Saúde da Família tem uma outra ação. A 2001 é o específico do tradicional, com o UBS. Tem 54.222.000 para 2018. Há uma projeção de aumento anual até 60.740.000 em 2021. Para manter as unidades existentes. A meta física é o número de consultas médicas previstas com base no número de profissionais que presta essa assistência. Então, partindo de 2016, fizemos uma projeção considerando a população usuária SUS e chegamos a 230.919 o número de consultas. Ela parte do número previsto de 2016. A ação 2003 é a capacitação de servidores deste programa. Então, ele tem uma previsão de R$ 123.000 para ser aplicado anualmente, até 124 em 2021. E a meta física são os servidores novos da ampliação da estratégia família, saúde da família, mais os agentes de controle de saúde, agente comunitário de saúde, inclui aí também agente controle e endemias, porque eles podem trabalhar juntos. A ação 207, atendimento estratégia da família, tem previsto 8.931.000 em 2018,
10.351 milhões, 12 milhões em 2020 e 12.113 milhões em 2021. Aí é uma previsão de aumento das equipes, então vai tendo uma projeção compatível. A meta física também refere-se à consulta médica nas unidades e por enfermeiro também, e inclui acrescidos nessa consulta a capacidade da equipe em visita domiciliar. Consulta domiciliar. A ação 1002 refere-se a investimento, construção, ampliação e reforma na unidade de saúde, das unidades de saúde desse grupo. Tem 419 mil em recurso financeiro, 1.393.000. Desculpa, aqui tem. E 2.354.000. A meta física metro quadrado, construído, ampliado ou reformado. A ação 014, sentenças judiciais, meta física não se aplica, ela tem R$ 1.000 em 2018, R$ 40.000 em 2019, R$ 43.000 em 2020. A ação 2357, último quadro, ela tem adiantamento de despesa, como falei, pequena monta, dá de R$ 2.000 ao ano, de 2018 a 2021. Meta física não se aplica. O programa 1011, atenção secundária, todos os serviços de especialidades, urgência e emergência e hospitalar. O objetivo é ampliar o acesso à assistência e atenção especializada ambulatorial, de urgência e emergência, psicossocial, reabilitação e oferta de leito hospitalar de baixa e média complexidade. A ação para o funcionamento das unidades especializadas é a 2305. São previstos 165 milhões 332 mil em 2018, 196 273 mil em 2019, 205 milhões e 94 mil em 2020, 215 milhões e 200 em 2021. A meta física é o número de unidades funcionando. Ela tem uma projeção de ampliação, 2018 de 31, 2019 34, 37 e 37 para 2021, mantendo em 2021 é mantida. A ação 1004, construção e ampliação, reforma de unidade ambulatorial e emergência, 3.752.000, 3.900.000 em 2019, 2.841.000 em 2020, 2.323.000 em 2021. A meta física é o metro quadrado construído, de 2.501 metro quadrado, 2.330, 1.165 metros quadrados em 2020, 982 em 2021. Ação judicial, 408 mil em 2018, 40 mil em 2019 e 2020. Adiantamento de despesa, que é a ação 2357, a meta física não se aplica e tem R$ 2.000 ao ano de 2018 a 2021. O bloco programa 1012, Vigilância em Saúde, ela tem a Vigilância Epidemiológica, Vigilância Sanitária e CCZ, SVO e o CAS. Reduzir os riscos epidemiológicos, sanitário e ambiental existentes no município por meio de ações de vigilância em saúde para a melhoria das condições de saúde pública. A ação 2303 é o funcionamento do FUBEM, que é o Fundo do Bem-Estar Animal. Está previsto 10 mil ao ano, de 2018 a 2021, e a meta física é uma unidade em funcionamento, que é o FUBEM. A ação 2306, funcionamento da unidade de vigilância em saúde, ela tem como meta física 5 unidades, que são os serviços que eu falei: Vigilância Epidemiológica, Vigilância Sanitária, SVO, CCZ e o CAS. Ela é 9.352.000 para 2018, 9.675.000 para 2019, 10.635.000 para 2020 e 11.077.000 para 2021.
A ação 1003, ela refere à construção, ampliação e reforma de unidade. Ela é metafísica construída. Tem 270 mil previsto para 2018. 1.120 aliás, para 2019 e 210 mil para 2020. Ela é uma construção da rede de frio. A metafísica é 131 metros quadrados, né, em correspondência com o valor de 2018, e 543 metros quadrados em 2019 e 2020, 101. Essa diferença de percentual ao ano distribuído, o Ministério repassa por percentual. A 2357 é a ação, do programa para adiantamento de despesa. A metafísica não se aplica e tem um montante de pequena monta, né, de 2 mil ao ano, de 2018 a 2021. Aí, terminou aqui. Obrigada pela atenção. Muito obrigado à senhora Clara Migoto. Vereadora Lorene, quer fazer um questionamento, por favor. Aí é você. Obrigada, presidente. Vereador Boanerji. Por gentileza, não sei se é o secretário que vai responder. Na ação, no programa 1010, ação 1002, construção, ampliação e reforma de unidades de saúde, em que a unidade de medida é metros quadrados construídos. Queria saber, doutor Ebram, por que que no ano de 2021 a gente tem zero de meta e de recurso, se a gente não prevê necessidade de reforma de nenhuma unidade de saúde lá em 2021, quem sabe? E por que que também no ano de 2020 o valor da meta ele quase quadriplica em metro quadrado, mas o valor orçamentário nem dobra, né? Não aumenta nem 50%. Dá para o senhor discriminar o que é que acontece aí para a gente, por gentileza? Obrigada. Vereadora, em relação ao metro quadrado construído, e quando a gente está especificamente em 2020, a gente tem essa 1.128, significa a nossa UBS+, né, da parte alta, que está programada, como até o plano de governo, para esse período. Então, justamente, a gente termina o ciclo de 4 unidades básicas de saúde, Fazendinha, ali o Morisco, que foi inicialmente já inaugurado esse ano. Nós temos também a UBS mais o SECAP, e depois a UBS que está sendo planejada para a região ali do São Gonçalo. Quer dizer, existe um planejamento para 2020 para ser entregue as 4 UBS mais. Lembrar que essas UBS são formadoras tanto da parte de SFs como o PAMO e também das especialidades médicas, né, que nós estamos colocando, descentralizando e diminuindo, na verdade, aquela oferta na policlínica, não diminuindo da maneira total. A gente diminui na policlínica e acaba ofertando essas especialidades próxima à população. E a meta zero em 2021? A meta zero justamente foi porque termina-se esse plano de 2020, né, em termos de UBS, e sem dúvida nenhuma acaba a construção, né, que aqui a gente colocou em termos de construção das unidades. Mas o senhor entende que talvez haja necessidade do município estar daqui 4 anos reformando alguma unidade de saúde? É natural a gente manter zero ali? Olha, eu entendo a preocupação, mas a intenção da Secretaria de Saúde é fazer com que nós reformamos todas as unidades básicas foram reformadas, e a partir desse momento as unidades elas estão sendo feitas a própria manutenção por recurso próprio. Então nós temos uma equipe da atenção básica, onde nós fizemos, por exemplo, as atas da parte de materiais, e estamos fazendo essa, manutenção escalonada dessas unidades. Por isso que foi colocado especificamente aquilo que a gente vai aumentar, reformar especificamente, e foi 2021, o planejamento seria só essa manutenção.
Antes de dar prosseguimento, eu gostaria de registrar aqui vereador Eneca, tem alguém aí se fazendo presente aqui? Muito obrigado pela presença. E também a dona Laíde Galvão, né? Seja muito bem-vinda aqui, representando a vereadora Graça, a Viviane Nogueira, representando aqui o grande amigo vereador Dentinho. Chama agora para fazer a sua exposição. Presidente, desculpa. Eu localizei mais um questionamento que eu tinha deixado passar aqui, se me permitir, rapidinho. Doutora Ebran, por gentileza, em qual seria a ação ou programa, quer dizer, eu entendo que talvez fosse no 10-11, atenção secundária, urgência, emergência e hospitalar, em que a gente poderia aguardar um anseio e discutir aqui também no âmbito da Câmara Municipal, que seria a possibilidade de um hospital, de uma retaguarda hospitalar, ampliação de leitos para o município. Em qual ação estariam previstos os recursos para isso? É justamente nessa ação, 10-11. E essa diferença onde a senhora observa de 165 mil para 192 mil, é porque está previsto para o ano que vem, para a parceria com o Hospital Universitário, um valor menor, que não seria todo, durante todo o ano. E em 2019, seria o aporte fonte 1, né, do município, seria desde janeiro até dezembro. Então, ela está localizada aqui no programa 10-11. Muito bem. Obrigada. Muito bem. Dando prosseguimento aí aos nossos trabalhos, eu chamo agora o engenheiro Armando Adrens, da Secretaria de Desenvolvimento e Inovação, para fazer aí as suas colocações. Muito obrigado. O senhor tem 10 minutos, ou até 10 minutos. Boa tarde a todos. Eu queria cumprimentar os vereadores e os assessores na pessoa do presidente da sessão, vereador Bonegi, os secretários, diretores, colegas de prefeitura, no nome da secretária Odila, de Finanças, vem apresentar aqui as ações do desenvolvimento e inovação. Nós temos o programa 6007, que é a gestão das políticas de desenvolvimento, né? Que num objetivo a gente quer promover o processo de planejamento e desenvolvimento do município, né? Através das unidades da secretaria, por meio necessário de promoção do crescimento econômico. Então, nós temos a ação 2363, né, onde a gente tem discriminado nos anos ali 18, 19, 20 e 21, em unidade de milhões, né, R$2.078.000 para 2018, o mesmo valor para 2019, R$2.300.000 em 2020 e R$2.900.000 em 2021. E como meta física, a gente colocou unidades, instalações de novas empresas, né, saindo de 143, progredindo até 221 empresas. E na ação 2657, que é adiantamento, também não se aplica a meta física, é mais por uma questão de praxe, R$1.000. O programa 6002, que é fomento da atividade industrial, o objetivo é promover o planejamento da infraestrutura das áreas dos distritos, né? Eu queria até fazer um adendo nesse objetivo, porque a gestão anterior do prefeito fez um avanço enorme nas áreas industriais, né, proporcionando melhorias, né, nítidas por todos. E o que nos ajuda, né, num momento ruim de crise, é propiciar a visita de novos empresários. E como ação e meta, a gente tem a infraestrutura dos distritos. Para 2018, 19, 20 e 21, nós temos ali algo em torno de R$20.000, e 20 mil, né, terminando em R$3.000.000 no ano de 2021. E a gente pretende, como meta física, uma unidade entre 2018 a 2020 e em 2021 duas unidades. Dentro daquelas ações ali dentro do programa ali 6.607, a gente ainda tem ali o desenvolvimento do Conselho de Ciência e Tecnologia, que foi reativado, apesar de não estar ali, e algumas outras ações que a gente acaba desenvolvendo dentro da secretaria, como, por exemplo, o trabalho que é feito no campo com os produtores rurais. Era essa a minha apresentação. Obrigado. Muito obrigado, Armando. Os vereadores
Por gentileza, na ação 2230, quais são as 5 unidades de serviços mantidas conforme a meta da secretaria, por gentileza? Qual ação, vereador? 2230. A meta de 5 que se mantém igual até 2021, quais são os 5 serviços que vocês consideram como unidade de serviço mantida ali? Não estou entendendo. 2230? Manutenção de serviços. Opa, errei. Olhei outra secretaria, desculpa. Infraestrutura. Distrito industrial, a gente só considera um. Essa era a pergunta, perdão. A gente só considera um distrito industrial na infraestrutura mantida, na unidade mantida, mas são 2, não são? São mais distritos industriais, né? Só que assim, como já houve uma revitalização em todos os distritos, seja na parte de infraestrutura, galeria, asfalto, calçada, iluminação, a gente prevê um como uma fonte de renovação. Então, por exemplo, houve algum problema num novo distrito ou um distrito que já está existente, a gente está previsto uma ação nesse distrito. Ou seja, a gente tem um distrito novo, que é atrás da LG, e ele vai demandar de infraestrutura nos próximos anos. Os outros distritos, né, que a gente já possui no nosso município, eles já foram revitalizados. Então, essa unidade 1 é como se a gente estivesse mexendo em algum dos distritos, né, está sendo previsto isso ao longo desses anos. Porque já houve a mudança, né? Nós já reformamos lá o distrito do Una 1, o do Una 2, o Piracangaguá, o São Gonçalo, né, que é ali próximo da LG, para quem não conhece. O Parque Aeroporto também. Estou dando uma pausa porque eu vejo que a senhora está digitando. E o novo distrito, que é o atrás da LG, que é o distrito William Bowler, né, que está em fase de implantação. Então, por isso que só tem uma unidade, não é que só tem um. Existem mais distritos, só que como já foram revitalizados, não teria necessidade de colocar todos eles ali para serem mexidos, como infraestrutura. Tá, eu estive nos galpões lá no Una, mas eu não sei te detalhar um ou dois. E aí a gente foi, inclusive, por requisição, por demanda de cidadão, né, para ir acompanhar lá como é que está a gestão da política, inclusive, dos galpões, né, para pleitear ou a fiscalização, acompanhamento, porque eu vi, até tem umas fotos, deles estarem um pouco largados. Eu entendo que não por culpa da administração nesse caso, mas de quem deveria estar ali fazendo a manutenção, cuidando, e inclusive estão abandonados alguns, aparentemente. Eu vejo que não deve estar aqui na meta de manutenção de vocês, então, pelo que você me disse, né? Mas fica o registro de quem sabe a gente dar uma atenção para como está sendo cuidado aqueles galpões em que as pessoas, né, tiveram autorização de uso, porque tem alguns aparentemente largados e pessoas pleiteando provavelmente na fila, enfim, tá? Tudo bem, posso responder, Boné? Deixa eu fazer uma colocação só para não ficar aberto. Os boxes, realmente, quem tem o direito da manutenção são os permissionários, tá certo? A prefeitura, ela faz o trabalho de fazer o decreto de permissão de uso, mas a manutenção é por conta deles. E só para registrar também, a prefeitura está trabalhando em cima disso daí, para que esses permissionários que, porventura, não se enquadrarem dentro da regra, a gente já vai começar a notificá-los e, se possível, né, dentro do possível, eles não atendendo, mover uma ação, porque, como você falou, tem gente querendo trabalhar e usufruir do bem público. Então, só para registrar a sua colocação, vereador. Muito obrigado. Essa história aí é antiga, viu? Conheço bem, viu, Lorene? Da época que lá trabalhei, existem várias galpões ou áreas cedidas pela prefeitura que estão sob júdice. E aí, ainda que o permissionário ainda esteja com essa concessão ou com essa responsabilidade, a prefeitura não pode fazer a manutenção ou atuar ou mesmo ter a guarda desse local. E por isso, essa demora toda, visto que nós estamos no Brasil, tudo aqui é um parto para acontecer, né, na área, na esfera aí da justiça. Por isso essa demora. Eu conheço bem isso porque eu tive fiscalizando lá por 4 anos esses problemas, e quando a gente se deparava lá na sua secretaria, ia ver o processo, realmente
Bom, complicado. Eu gostaria de chamar agora, representando a Secretaria de Planejamento, a arquiteta Débora Andrade, que vem representando também, consequentemente, o secretário Edson, para fazer as suas demonstrações. Boa tarde a todos. Dando início, então, à Secretaria de Planejamento, nós estamos no programa 7001, Administração, Finanças e Planejamento, com o objetivo de promover o processo de planejamento e gestão do sistema de administração do município, provendo os meios para a implementação dos programas finalísticos e suporte à administração pública. Dentro da Secretaria de Planejamento, nós possuímos a área de planejamento e a área de projeto, na qual são desenvolvidos os projetos de interesse público, né, de acordo com a demanda das secretarias de saúde, de educação, enfim, e a área de planejamento, onde nós fazemos toda a parte de aprovações de projetos. Dentro dessa meta física, a gente tem também esses valores, né, embutidos nos anos, relacionado a 2018, 9.529 milhões, estão distribuídos também, além do pessoal, dos gastos pessoais, a gente também fez também a parte de levantamento topográfico, licitação de algumas empresas para fazer o levantamento topográfico, principalmente do CAF, e toda a parte de desapropriação, além do georreferenciamento também. Então, está distribuído 2018, 2019, 2020 e 2021. E adiantamento de despesas, um milhão. E a metafísica não se aplica. Bem, é isso da Secretaria de Planejamento. Obrigada. Débora, muito obrigado pela sua colocação. Em a vereadora Lorena se abstendo da palavra. Vereador, se me permite, vou fazer um registro aqui. Eu comecei a falar sobre a Secretaria de Desenvolvimento e percebi uma falha aqui na minha análise, na meta, né? Fui buscar a fonte da informação, então eu vou aproveitar e avisar a dona Odila que no anexo 5, na página 36 do PPA, a informação está errada, por isso eu falei errado para você. Tá? O programa 6007, Gestão das Políticas de Desenvolvimento, órgão responsável 2200, está Secretaria de Desenvolvimento e Inovação. E a ação 2230, Manutenção dos Serviços Administrativos, CETUC. Aí tem aquela meta que eu estava falando, que você não estava entendendo, de 5, né? Unidades mantidas, isso está na página 36, o anexo 5 do PPA, tá? Tá Secretaria de Desenvolvimento e Inovação e uma ação da CETUC com essa meta, tá bom? Eu já entendi, a senhora veio para confundir, mas tudo bem. Brincadeiras à parte, Lorena, eu gostaria de registrar aqui a presença do vereador Dentinho, meu nobre colega, da vereadora Vivi. Sejam todos muito, muito bem-vindos aqui. E também da senhora Maria Lúcia de Oliveira, chefe de gabinete aí do vereador Vanoni, Orestes Vanoni. Seja muito bem-vindo. Também tem aqui o César Bifadel, representando a Vivi. A Vivi está em dose dupla aqui, né? Mas... desculpa. É isso mesmo, a Vivi da Rádio, sendo representada duplamente. Débora, obrigado pela sua colocação. Eu passo a palavra agora à secretária de Finanças, a Odila Maria Sanches. Senhora, por favor, fique à vontade. Só fazendo um registro, uma observação aqui para a vereadora Lorene, com relação, vereadora, ao equívoco, ao erro dessa ação 2310, mas na verdade é que se a senhora for lá na gestão, na verdade o programa é o 6007, é gestão das políticas de desenvolvimento. Nós estamos falando da página, bom, aqui não tem página, né? O anexo 5, né? É isso que a senhora está dizendo, dentro do programa 6007, políticas de desenvolvimento, é isso? E que lá tem a Secretaria de Turismo e Cultura e tem a Secretaria de Desenvolvimento e Inovação, tá certo? Não, mas não é erro, não. É que essas duas, essas ações,
elas são tanto atribuídas à Secretaria de Turismo e Cultura, também quanto à Secretaria de Desenvolvimento e Inovação. Eu entendi isso agora. Para as duas. Perfeito. Só que aí, então, lá no órgão responsável, ali, quando a gente coloca o número da secretaria, só está a Secretaria de Desenvolvimento, acho que caberia acrescentar, talvez, Secretaria de Turismo e Cultura também, né? No 2200 ali. Ah, sim. O que acontece é que, por razão de caracteres, né? Aí já é desenvolvimento de sistema mesmo. Os caracteres, ele não consegue tudo. Mas o que a gente poderia fazer, de repente, é colocar sigla. Aí, de repente, dá certo isso. Tá ok? Bem, então, aqui todas as secretarias apresentaram, né, hoje o plano plurianual. Eu só queria fazer novamente, como nós estamos com um grupo de outras pessoas, né, algumas das mesmas participaram de manhã e agora outras pessoas agora na parte da tarde. Eu queria pedir a gentileza só da gente fazer uma explanação um pouquinho do plano plurianual para quem está aqui assistindo, o que, que seria o plano plurianual, que é esse biênio de 2018 até 2021, dessas políticas de ações do governo, né, do governo municipal, da qual nós temos que o plano plurianual, ele vai planejar todas essas políticas públicas dentro desse quadriênio. E dentro dessa peça, que é uma normativa constitucional, nós temos também a lei de diretriz orçamentária e a lei orçamentária anual. Só para a gente poder ter um efeito prático, assim, para quem está assistindo, então, o governo municipal, quando ele se, né, ele se apresenta em um plano para aquele município, é um plano, um projeto para 4 anos. Então, dentro desses 4 anos, estão lá todas as suas ações com as suas metas físicas. E dentro dessas ações, o que é que nós vamos realizar dentro de cada ano? Então, nós temos depois a lei de diretriz orçamentária, que ela vai dando a diretriz, então, para cada exercício, e a lei orçamentária anual, que ela vai, então, trazendo, basicamente em si, a própria execução orçamentária. É a execução mais o lastro financeiro para aquelas ações. Então, seria isso o plano plurianual, isso que nós estamos demonstrando aí à população e por pastas. E quando nós estamos apresentando as despesas aí dessas secretarias, nós viemos, então, oriundo primeiro na receita, que eu vou fazer, só quero mostrar aí a receita, de onde, né, de onde a gente se atrela à despesa, porque primeiro você precisa estar planilhando o que é que você tem de recurso financeiro e orçamentário, para depois você vir com o lastro depois para arcar, fazer frente depois às suas despesas e investimentos. Então, seria aqui essa que é a nossa receita orçamentária, que nós temos, então, para o exercício de 2018, 1 bilhão 175 milhões. Exercício de 2019, 1 bilhão e 77 milhões. O exercício de 2020, 1 bilhão 118 milhões. E o exercício de 2021, 1 bilhão 179 milhões. Distribuído entre receitas próprias e transferências correntes. Quero também aqui fazer um registro, aproveitando também a observação da vereadora já logo de manhã, que dentro de 2018, os senhores vão verificar aí uma receita maior que 2019 e 2020 praticamente, né? É que em decorrência desse recurso do Centro Andino de Fomento, do financiamento que a Prefeitura já estava trabalhando nele já há 2 anos e meio atrás, agora ele já foi aprovado, então, do Centro Andino de Fomento de 60 milhões de dólares. Então, ele já está todo alocado ali em 2018, recurso este que é para fazer frente à infraestrutura no município. Então, daí a razão dessa diferença. Então, trilhada, planilhada a receita orçamentária, quais são os recursos que nós dispomos, aí se parte depois quais serão os investimentos dentro dessa política e essas ações do governo. Então, cada secretaria, quando ela apresenta, cada uma fica com uma fatia desse 1 bilhão 175 milhões. Logicamente que você sempre tem aí um cobertor muito mais curto, né, com relação aí às suas demandas, né? As demandas, elas são infinitas, fazendo frente a recursos que são, né, sempre finitos. Mas você sempre tem que ir estabelecendo prioridades e fazendo frente às prioridades e distribuindo isso ao longo aí do quadriênio. Então, está aqui a nossa receita, que está fazendo frente depois às despesas e investimentos que cada secretaria tem vindo aqui apresentar. Com relação a isso, também fico aqui à disposição para qualquer pergunta, para qualquer dúvida que tenha ainda pairado.
Quando a gente finalizar depois a apresentação de todas as demais secretarias, aí eu venho com um quadro demonstrativo de qual é a parte cabente de cada secretaria dentro do orçamento para 2018. Eram essas considerações, presidente. Muito obrigado, a senhora secretária. Eu gostaria de fazer um agradecimento especial aqui aos funcionários da Casa, da Câmara, principalmente a Larissa e o Tiago, e a dona Glória. Não é, dona Glória? Muito obrigado, eu tenho o maior respeito pela senhora. Aliás, por todos vocês aí da Casa, que hoje nós temos uma semana recheada de trabalhos, né? Mas eu tenho o maior carinho pela senhora, viu? Não havendo alguém dos senhores aqui da mesa, gostaria de fazer alguma manifestação. Se não houver, vamos partir para o encerramento. Muito obrigado a todos. Chegamos ao fim da terceira audiência pública sobre plano plurianual para o exercício 2018 a 2021. Encerro agradecendo a participação dos representantes das secretarias da Prefeitura Municipal, dos munícipes presentes aqui no plenário, dos internautas e dos telespectadores que nos acompanharam pela TV Câmara. Ressalto a importância do acompanhamento pela população sobre como o orçamento público será composto, para onde serão destinados os recursos e em que isso refletirá no desenvolvimento da nossa cidade. Convidamos ainda a todos para a próxima audiência pública, que será realizada amanhã, às 9h, aqui nesse mesmo plenário, com os representantes das secretarias de Obras, de Turismo e Cultura e Meio Ambiente da Prefeitura Municipal. Muito obrigado a todos. Tenham uma boa tarde.